novamente, mas de uma forma bem legal. Vamos iniciar com o jogo da velha. Opa! Quem aí sabe brincar do jogo da velha? Quem com a bolinha, com o xizinho? Quem marcar os três na diagonal, na vertical ou na horizontal, ganha. Lembra? Então vou chamar uma pessoa especial. Vem, Tiana! Bora lá! Oi, gente! Vamos lá jogar! Exatamente.
Se eu quero saber, por exemplo, lá no jogo de futebol, agora estou voltando futebol, né? O técnico precisa de muitas estratégias e ele vai fazer o quê? Dividir o time dele, né? Vai dividir o time dele, colocar os aqui na marcação e outros para cá, para trás, para defesa, né? Então, assim também, no jogo a gente precisa dividir as pessoas para que o jogo fique completo e bem legal. Então, vamos. Na Semana da Criança, a professora Mônica levou os alunos para brincar na quadra da escola de Passa 10 e Jogo da Fé, né? Olha lá. Seguindo as regras do Passa 10, 20 alunos se dividiram em dois times, ou seja, em dois grupos, ó. 20 alunos se dividiram em dois times. Um time aqui e um time aqui. Como é que eu sei para ficar igual a quantidade, ó? Eu decomponho, né? Eu sei lá, 10 e 10. Não foi isso? 10 de um lado e 10 do outro. Então, 20 alunos se dividiram em dois times. 20 alunos, dois times. De quantos alunos cada? 10 alunos. Ok? 10 alunos em cada. Ou seja, em dois grupos. Tá? Letra A. Quantas crianças participaram da brincadeira? Bem fácil. Bem tranquilo, ó. Quantas crianças participaram da brincadeira? Exato. 20 alunos. Letra B. Quantos grupos foram formados? Ó, quantos grupos? Aqui é um grupo e aqui é outro grupo. Exato. Dois grupos ou dois times, né? Quantos alunos fizeram parte de cada grupo? De cada grupo fizeram parte 10 alunos. Olha lá, letra C, 10 alunos. Letra D, agora, em linguagem matemática. Quando ele fala assim, em linguagem matemática, ele quer dizer qual é a sentença matemática. Seria, então, 20 dividido para 2. Por que para 2? Porque é para 2 times. Quanto é que dá? 20 dividido para 2 times. Hã? Quanto ficou em cada? Exato. Olha aí. 10. 20 dividido para 2 igual a 10. Bem facinho, bem legal. É só isso a nossa aula de hoje. Bem tranquilo para você continuar. Então continua, já que tá legal, já que tá fácil. Eu vou dar um tempo para você fazer sozinho, tá bom? Então faz o segundo aí, bora lá. Eu vou lendo e você vai fazendo logo, tá? Bora. Seguindo as regras do jogo da velha, os 20 alunos se dividiram em duplas, ó. Em duplas. Ou seja, em grupos com duas crianças em cada um. E agora? Tá difícil? Quantos alunos participaram do jogo? De novo. Quantos alunos? 20. Quantos alunos fizeram parte de cada grupo? Se eles se dividiram em duplas, cada se dividiram em dois grupos. Não foi? Quantos grupos foram formados? Agora os grupos foram formados em 10 grupos. E agora, tia Jaque? E agora, da mesma forma, meu amor, você vai fazer 20 dividido por 2 igual a 10. Perceberam? Olha lá. 20 dividido por 2 igual a 10. Se eu observar em tudo que eu passar, e na maioria das situações do dia a dia, eu tenho uma divisão. Se eu vou comer, eu preciso dividir alguma coisa. Se eu vou brincar, eu preciso dividir alguma coisa com alguém. Ou preciso que alguém divida comigo, não é? Então é assim, de acordo com a matemática, a gente precisa sempre se dividir, lembrando que é o contrário da multiplicação. Isso aí.